Galera, bom dia. Tô gripada. Pera aí, eu esqueci o que eu ia falar. Tô começando a passar coisas da minha fuça de manhã, porque minha cara tá quebrando. E a gente tem que começar a passar essas coisas, tá ligado? Eu passo esse creminho aqui, azul. É porque eu tô usando um remédio pra espinha, que seca muito minha fuça. Aí eu tenho que passar isso todo dia de manhã pra maquiagem não ficar craquelada. E eu ficar parecendo um bichinho. Vou lá. Parecendo um cão. Animal. Deixa eu levar um susto. Pera aí que eu vou fazer xixi. A gente já tem intimidade. Acabei. What's up, little bitches? Minha voz está fonha, porque eu estou doente. Mesmo doente, eu acho necessário dar essa rebocada na minha fuça. Como vocês podem ver, não tem nada. E minhas unhas bagunçadas. Essa merda. Eu não me maquiei muito pesado pra escola, pelo simplesmente fato de eu não ter mais que impressionar ninguém. Tô namorando nessa merda mesmo. Brincadeira, mas eu vou bonitinha. Então, senhoras e senhores, vai ser um negócio bem dinâmico, beleza? Vou botar uma música e eu vou fazer minha maquiagem, que tá muito cedo. Como eu tô no meu último ano da escola, eu vou só pra balançar. Não precisa estar tão gata assim, tá? Gata sempre, mas não tão gata. Que discórdia. Eu pico o corretivo, mas é só um pouquinho, tá, galera? Porque a gente não quer parecer. Estamos tentando, então a gente só vai tudo. Cobre as coisas que a gente não gosta na fuça. No caso, quase nada, porque se eu perceber... Mentira, brincadeira. A minha coxinha rosa e vou tirando as minhas sardas. Enquanto eu vou botar a música, galera, pra ver se acorda, pra ver se dá animação. I wanna show. Tem um negócio no Spotify que você tem como ver os seus mais escutados de 2019. Só tem sofrência. Só tem Matheus Calma. Yeah. Yeah. Let's take off the top. Go hit the club. É, depois. O que a gatinha faz? Tem que tacar gatinho. Se não tiver gatinho, não tem maquiagem. Period. Não sai de casa sem meu gatinho. We're chilling, watching television. Think I figured out how I'm down for forever and it's fine. But if the world was ending, you come over, right? You come over and you stay the night. Would you love me for the hell of it? Brilhinho, minha fuça e aqui dentro do olho. It's been here now. I think I figured out how you're right. Agora só preciso trocar de roupa. Tá bom, beleza. Eu não sei se eu poderia estar mostrando meu uniforme por causa da minha escola, mas vocês são meus filhotes, então pode, a gente já tem intimidade. Vem no meu olho. Exatamente às 6h22. Acho que eu acordei meio doente. Ou talvez não queira ir pra escola. Acordei cedo, já fiz meu café. Agora eu vou descer lá pra baixo e fazer uma panqueca, porque eu estou com fome. E hoje eu só chego em casa às 6 horas, porque eu faço trabalho comunitário numa creche. Aí vejo as crianças bonitinhas. Aí eu fico sem comer a tarde inteira. E daí eu vou fazer um café bem... Tá ligado? Pra ficar... Tá todo mundo dormindo aqui em casa ainda? Eu creio que sim. Aqui só amanhece às 6h pouca. Seja comigo. Jesus, o dia tá amanhecendo, olha que lindo. Tá roxo, tá lindo. E o gostoso é que tá bem friozinho lá fora, porque é época de Natal. Daí o dia amanhece todo claro, todo rosa. Whey, farinha de amêndoa. Essa panqueca todos os dias da minha vida. Não sei como, eu nunca enjoo. Mas eu amo. Que é muito fácil, vai pouquinhos ingredientes. Só mete tudo na tigela, sacode. Vamos lá.
Vamos a mão na massa agora. Ficar tudo melecado. Vamos pro fogão. Daí a gente tem que esperar a hora de virar. Quando eu sentir que tá ficando com cheiro de queimado, faz assim. Essa panqueca também dá pra comer com mel, tipo melaço, geleia, sei lá, fruta em cima. Só que eu gosto de fazer o contraste de salgado e doce. Aí bota tipo a panqueca doce e o queijo salgado. Tá bom, vou acabar de comer aqui. Já volto. Tô pronta. Eu tô esperando das 7h10 pra eu buscar minha vizinha. Pra gente meter o pé. Senhora, senhora, já tá quase na hora de ir. Só que eu não saio de casa sem tá dripping. Um beijo pros meus filhotes favoritos nesse mundo inteiro. Tá, aqui estou eu, indo andando, buscar minha vizinha favorita. Daí o ponto de ônibus que a gente anda e pega ônibus é aqui pertinho também, no condomínio. Ai, tô com vergonha. Daí a gente vai andando, parecendo duas loucas, porque tá frio também, então é gostosinho. Invadi a casa da minha vizinha aqui. Ela tá com uma meia bem fluffy e eu quero uma meia fluffy também. E daí a gente vai pegar uma meia fluffy e vai embora. Segundo Gabi, a gente tem que usar fluffy socks hoje, que é Winter Wonderland. Eu não sei o que isso significa. Uma semana que você pode botar um monte de coisa de holiday. E daí cá que estou eu, financiei. Gabriela me faz esperar horas. Hora, a gente acorda cedo pra sair atrasado. Yes, sir! Yes, sir! Disse essa na coisa mais linda desse mundo. A gente tem um lago aqui e o busão fica bem ali, ó. O Gabriel está atrasado. To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here.